Olá, internautas do portal RC24H, tudo bem? Quero convidar vocês para conhecer nosso novo projeto 15 Minutos no RC, uma entrevista curta, objetiva e bem transparente falando com os personagens políticos da nossa região. Para começo de conversa, a gente chamou o deputado federal pelo PMDB, Marquinho Mendes. Vamos falar de tudo um pouco. Começando por esses comentários que rolam na cidade de que ele e Alair Correia, no final das contas, caminham juntos nos bastidores da política. Será que isso é verdade? Perguntamos também para ele sobre o impeachment da Dilma e sobre a relação com o presidente da Câmara Federal, Eduardo Cunha. Tudo isso em 15 minutinhos, rápido e objetivo. Fica com a gente, você vai se amarrar. 15 minutos no RC. Marquinho, cidade de Cabo Frio, vive momentos dificílimos, onde funcionários da Concercaf estavam ali reunidos, alguns realizando ocorrências policiais contra o prefeito, a acusação de assédio, enfim. E o Alair Correia recentemente disse na mídia, durante um protesto em que os garis espalharam lixo pelo centro da cidade, que você está patrocinando essa balbúrdia, melhor dizendo, esse manifesto dos garis. Falar para você que eu me sinto honrado de estar aqui na abertura desses 15 minutos com as autoridades e conversar sobre os problemas da nossa cidade, da nossa região. Falar que o Alair Correia, atual prefeito de Cabo Frio, tem colocado nas redes sociais, tem colocado em todos os meios de comunicação, de que somos culpados de todo desastre administrativo, isso não é novidade para mim. As pessoas que conhecem o atual prefeito, como eu conheço, ele não tem justificativa, então é muito fácil, Renata, colocar de que somos nós, opositores a ele, que estamos incentivando e patrocinando as manifestações. Eu quero afirmar de que eu não tenho participação nenhuma nas manifestações, apesar de considerá-las legítimas, porque o que se está reivindicando é um direito do trabalhador, é um direito do servidor público. O servidor público hoje está sendo massacrado por essa administração. Para que vocês possam ter ideia, eles ainda não receberam, muitos deles não receberam o dezembro, não receberam o 13º. E o servidor é um pai de família, a servidora é uma mãe de família, e necessitam desse recurso para honrar os seus compromissos. Como a Prefeitura de Cabo Frio, esse desgoverno, não cumpre com suas obrigações, nada mais justo das manifestações existirem, das reivindicações continuarem, porque entendemos de que o governo só vai olhar e só vai conseguir ter algum diálogo com as categorias através dessas manifestações. Ele nunca procurou o diálogo antes de que das manifestações. Foi necessária a manifestação da Guarda Municipal para que ele pudesse fazer o pagamento da Guarda Municipal. Agora está sendo necessária a manifestação dos funcionários da Concercap para que ele possa fazer o pagamento com a Concercap. Então, os segmentos do funcionalismo público estão vendo que é necessário, então, manifestação para que ele possa fazer o pagamento. Então você nega que tem alguma coisa a ver com isso? Deixa eu deixar bem claro, as pessoas me conhecem. Eu sou totalmente diferente do atual prefeito de Cabo Frio. São 3 anos, indo para o 4º ano de mandato desse atual prefeito. Eu não coloquei um processo sequer, diferente dele, que me colocou mais de 500 processos para atrapalhar o meu processo administrativo no meu segundo mandato e no meu primeiro mandato de prefeito. Isso é um ponto interessante que você está tocando, Marquinho. Paralelo a isso, aliás, de forma até quase esquizofrênica, se por um lado o prefeito vai a público e diz que você atrapalha ele conspirando e articulando os movimentos sociais e movimentos sindicais, por outro, tem gente nas ruas que diz que você e ele se encontram, como muitas vezes a gente vê publicado em alguns blogs, se encontram às escondidas, que tem acordos e conchavos. O que você tem para falar sobre isso? Olha, o Renata, é bom até você tocar, porque é impossível
Eu falo, dou sempre esse exemplo. Eu sou o azeite, ele é a água. É impossível misturar azeite com água. Não tem como. Nós pensamos diferente, agimos diferente. E pode ter certeza de que os anos que nós tivemos juntos, nós contribuímos, mas Deus é tão bom que me fez, através de uma divergência de candidatura, em 2006, se não me falha, é 6 para 7, né, onde eu comecei a trabalhar a minha reeleição. E ele, da mesma forma, queria descumprir um acordo em relação à nossa reeleição. Foi necessário a separação. Deus é tão bom para comigo que nos separou. Nós tivemos a oportunidade de caminhar sozinho, de construir o nosso momento só. E eu falo para as pessoas de que erro a gente só comete uma vez na vida. O segundo erro seria muita burrice. Como eu não tenho essa capacidade e não posso errar mais de uma vez, eu posso afirmar de que nunca, nunca, nunca vou me juntar a uma pessoa que fez tanto mal à cidade e fez tanto mal à minha vida. Eu o respeito como pessoa, como respeito todos os meus adversários políticos. Mas, politicamente, eu tenho aversão ao atual prefeito, ao seu grupo político. Somos opositores, nunca me encontrei e não vou encontrar, eu não tenho que conversar, a não ser que seja necessário para ajudar o município de Cabo Frio. Eu até sento com esse prefeito, mas porém, só se for para ajudar o município. Eu até sento para ajudar o município se ele pedir socorro, falar: Marquinhos, olha, eu preciso que você me ajude, ajude o município de Cabo Frio. Eu sou capaz até, mas eu não tenho que conversar com uma pessoa que fez tanto mal à minha vida e fez tanto mal ao município. Então não existe essa história. Essa história está sendo criada por um adversário político que tem pretensões a ser candidato a prefeito nesse próximo ano de 2016. É o grupo desse candidato que está lançando essa história. É uma história que não tem fundamentação nenhuma. Nós temos metas, né, a ser cumpridas, que são totalmente diferentes das metas que esse prefeito tem para a cidade. Então a gente tem os ideais diferentes. Então não tem nada a ver. Eu não me misturo com Alaí Corrêa. Você falou que ele te prejudicou muito, vários processos contra a sua vida política. E esses processos, alguns deles até ameaçam a sua candidatura, sua pré-candidatura, pelo menos podemos por assim dizer, em 2016. Como é que está sua vida jurídica? Completamente tranquila, para desespero dos meus adversários políticos, né? Eles esperavam que eu pudesse ser, né, penalizado por tantos processos colocados pelo atual prefeito. Eu, graças a Deus, tenho um grupo de advogados competentes, vem vencendo todos os processos. E eu sou elegível, eu sou pré-candidatíssimo a prefeito. Isso eu posso tranquilizar a todos aqueles que desejam que eu possa voltar novamente a governar o município de Cabo Frio, que eu possa voltar a ter a capacidade de reconstruir essa cidade. Eu quero tranquilizá-los. Sou pré-candidatíssimo a prefeito daqui a um pouco tempo, porque já estão praticamente em 2016, e daqui a praticamente 10 meses teremos a eleição. Então, nós precisamos ter essa consciência de que é necessário não iludir a população. Eles tentam iludir com essas questões, que são questões, são em verdade jogadas. E eu quero deixar bem claro, a verdade é uma só. Vamos enfrentar vários adversários. E os adversários políticos tentam de maneira que eu não utilizaria esses métodos, mas tento jogar para a população de que eu não poderei ser candidato, que eu sou aliado de Alaí Corrêa. Isso tudo é balela, não existe nada disso, nunca existiu e nunca vai existir. Tá, Marquinhos, mas você já foi prefeito por duas ocasiões, e por que que o eleitor daria mais uma oportunidade para você? O que que te faz diferente dos outros candidatos para ter mais uma chance? Primeiro que eu não preciso falar do que vou fazer. Eu já fiz. Você pode até questionar: Marquinhos, você cometeu erros? Cometi erros. Quem não comete erros?
Mas eu posso afirmar com muita tranquilidade que os meus acertos foram infinitamente superiores aos meus erros. E essa experiência adquirida, eu sou um político experiente. Eu sou um político que comecei em 92 como vereador, passei pela Câmara dos Vereadores, fui presidente da Câmara, fui vice-prefeito, fui deputado estadual, duas vezes prefeito, hoje deputado federal. E a cidade hoje, Renata, precisa da experiência de quem hoje sabe aonde foram cometidos os erros para corrigi-los e aonde foram os acertos para permanecê-los. Então, essa experiência adquirida que eu tenho, né, os candidatos que se apresentam não têm experiência nenhuma hoje no Executivo. O único candidato que tem experiência no Executivo sou eu. Então, eu sei como reconstruir essa cidade. Eu sei quais as medidas serão capazes de transformar e de reconstruir a cidade. E eu estou preparado, eu digo que eu estou preparado para assumir novamente a Prefeitura de Cabo Frio como pré-candidato que sou. Marquinho, vamos falar um pouquinho do cenário nacional. Você é deputado federal, está lá dentro do Congresso, está acompanhando todo esse tumulto envolvendo Eduardo Cunha, Dilma, impeachment, enfim. A gente quer saber o seguinte, uma outra questão que a gente vê aí muito publicado nos blogs ligados a determinados grupos políticos é a informação de que você faz parte do grupo do Eduardo Cunha, que votou com ele em todos os projetos que ele apresentou, e mais do que isso, vocês são do mesmo partido. O que você tem para falar sobre isso? A verdade só tem uma. Nós somos do mesmo partido. Agora, falar que eu sou do grupo de Eduardo Cunha, agora mesmo, no episódio, nós tivemos... O PMDB hoje, Renata, é um PMDB dividido. Tem o grupo de Eduardo Cunha, né, e tem o grupo do Leonardo Pisciani. É um grupo que foi... que nós conseguimos, através da maioria dos deputados, fazê-lo líder da nossa bancada, através do voto, vencemos por um voto. Agora, no final do mês agora de novembro, o Eduardo Cunha, junto com os outros deputados, através de um golpe, já que o Leonardo tem um mandato de um ano até fevereiro, através de um golpe, Eduardo Cunha e alguns deputados, né, fizeram uma manobra e tiraram o Leonardo Pisciani da liderança do PMDB. Nós, que somos ligados a Leonardo Pisciani, entendíamos de que deveríamos lutar para que o processo democrático pudesse permanecer. Lutamos, trabalhamos e vencemos a ala de Eduardo Cunha e voltamos com o Leonardo Pisciani para a liderança do PMDB, da nossa bancada de 66 deputados. Já mostra aí que eu não tenho ligação nenhuma com o Eduardo Cunha. O meu grupo é outro. O meu grupo é voltado para o crescimento do país. Eu não estou aqui analisando se eu sou a favor de Leonardo Pisciani, se eu sou a favor da Dilma, se eu sou a favor do Eduardo Cunha. A gente tem que entender que a gente tem que ser a favor do país. E eu entendo que a melhor opção hoje é a direção do líder Leonardo Pisciani. É por isso que eu estou junto com o Leonardo Pisciani, por isso que eu estou lutando pelas questões que ele considera importantes que a gente lute no Congresso Nacional e particularmente na Câmara dos Deputados. Para finalizar, impeachment da Dilma, se passar, vai votar contra ou a favor? E é até bom você fazer essa pergunta. Eu sofri por 4 anos no meu segundo mandato. Eu fui eleito com a diferença de 15 mil votos, eu ganhei, nós ganhamos, do Alair. Ele, desde o início do meu segundo mandato, ele começou a tentar a judicialização do processo eleitoral, me tirar através de processos alternativos. Eu sou a favor de que prevaleça a decisão do povo. O povo tem um grande mecanismo que é o voto. Se ele escolheu hoje a Dilma como presidenta, e eu posso falar, porque eu votei no Aécio Neves, eu fui da ala do PMDB que apoiou o Aécio, eu votei no Aécio, mas eu tenho que respeitar a decisão do povo. O povo, na sua maioria, optou pela presidenta Dilma. E a gente tem que entender de que o voto é soberano, o processo democrático da escolha através do voto é soberano. E seria uma incoerência muito grande da minha parte hoje
continuar trabalhando para que, através de artifícios, através da fundamentação de uma pedalada fiscal, possamos sobrepor a vontade de um povo que escolheu sua presidente através do voto. Eu sou a favor da manutenção da escolha popular, da escolha do voto. É diferente do processo do Collor. Collor foi corrupção. Desde que me prove o contrário, a fundamentação desse processo de impeachment da Dilma é uma pedalada fiscal, não é processo de corrupção. Sendo assim, eu entendo de que o processo democrático da escolha através do voto tem que ser respeitado. E sendo assim, eu faço e hoje votaria pela permanência e pela escolha popular através do voto que foi feita pelo povo, apesar de eu ter votado no Aécio. Aqui em mensagem, feliz ano novo, feliz Natal para a turma aí. Eu quero falar, antes de terminar, Renata, da minha tristeza desse momento. É um momento triste. Meu coração encontra-se angustiado, porque eu sempre fui assim, eu sou um ser humano de coração, eu sou cristão. E na vida, eu sempre tive o prazer de poder ajudar ao meu irmão, aquele que está ao meu lado, aquele que mais necessita, ao meu próximo. Eu sempre tive esse prazer. Como prefeito, eu tive o privilégio de priorizar o cidadão da minha cidade. Eu tive o privilégio de fazer projetos sociais que mudaram a vida de muitas pessoas que necessitaram do poder público e foi mudado através dos projetos sociais que nós implantamos. Eu fui o prefeito do cidadão, eu fui o prefeito da escola padrão, eu fui o prefeito da passagem real, eu fui o prefeito do café do trabalhador, eu fui o prefeito do projeto Novo Cidadão, eu fui o prefeito que mudou essa cidade. E agora eu vejo que o cidadão está abandonado. E com muita tristeza no meu coração, e eu me coloco sempre na casa do meu próximo. E eu fico pensando assim, meu Deus, nós estamos no Natal. Quantas famílias, Renata, estão agora sofrendo sem ter nada para colocar na sua casa, para dar um presente a seu filho, por irresponsabilidade administrativa desse atual prefeito. Então, com muita tristeza, eu vejo preocupante a situação da cidade de Cabo Frio. Mas já está na hora de nós nos mobilizarmos, nos juntarmos, para que a gente possa, no futuro bem próximo, que a gente possa ter uma cidade voltada novamente ao cidadão. E eu quero desejar, com tanta dificuldade, com tanta tristeza, mas eu tenho uma saída. A saída de que eu falo para todas as pessoas. A saída é a fé. Vamos ter fé. Fé em Jesus Cristo. Fé nesse Jesus que é capaz de transformar o nada em tudo, o pouco em muito. Então, é essa fé que eu quero deixar. É a esperança. A esperança de que dias melhores virão para a nossa cidade. E pedir a Deus que possa continuar abençoando a vida de todo cidadão cabofriense, é o que eu desejo. Feliz Natal e um 2016 com muitas vitórias, porque o povo da nossa terra merece muitas vitórias.